Olá, minha gente! Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas aqui ao canal da Diálogos do Sul. Hoje vamos falar de um tema muito caro aqui para a nossa redação, para a nossa constituição enquanto meio de comunicação, enquanto revista, que é a ascensão do militarismo no país. Vocês que já estão por aqui, estou vendo bastante gente já chegando. O Luiz Long, ele mandou um boa tarde, muito boa tarde. André Ribeiro, boa tarde, Canabrava, muito boa tarde. Diego Casagrande também mandando boa tarde. Lembrando vocês que estão nos vendo aí pelo Facebook, que tem bastante gente vendo aí pelo Facebook, venha para o YouTube, a plataforma que é mais amigável, é mais fácil de assistir os vídeos e principalmente de comentar. Aqui o pessoal interage muito no YouTube. E claro, não se esqueçam de ativar o sininho de notificações e de se inscrever no nosso canal. Isso é super importante. Curta o vídeo também, já. Bora lá curtir o vídeo, compartilhar com seus amigos, compartilhar com a sua família, compartilhar com todo mundo. Todo mundo tem que ver e saber mais, né? A gente tem que democratizar aqui o acesso à informação. E isso é uma tarefa de todos e todas nós. Lembrando vocês que nós temos essa campanha de financiamento coletivo que dá direito aos nossos e nossas colaboradoras e colaboradores receber este maravilhoso livro, ó, Guia para Entender e Superar o Fascismo no Brasil, de Paulo Canabrava Filho. Fazendo uma assinatura solidária, vocês recebem este magnífico e-book que muito em breve estará disponível nas redes, que estará disponível para compra, para quem não quiser ou não puder assinar a revista. E dizer também para vocês que no próximo dia 21, nós teremos o lançamento do livro Resistência e Anistia, também de Paulo Canabrava. Livro físico, feito em parceria com a editora Alameda, e que vai, vamos ter aí um super mega lançamento virtual, né? Porque infelizmente na pandemia a gente não pode se reunir, se abraçar pessoalmente. Então, fiquem espertos e espertas. Olá, buenas tardes. Acá em Bolívia são as 2:41 da tarde. Em Potosí, 4 graus. Ah, gente, que frio! Aqui em São Paulo, aqui em Jundiaí deve estar uns 24 lá fora, mas aqui dentro de casa é tipo 15 graus. Eu vivo morrendo de frio. Boa tarde, Vanessa. Boa tarde a todos e todas. Eu já vou chamar o seu Paulo, que vocês estão ansiosos aí, ansiosas para vê-lo. Mas só quero voltar a compartilhar aqui os números da Covid, porque faz muito tempo que a gente não coloca esses dados aqui na tela. E eu acho que a gente tem perdido um pouquinho a sensibilidade, né, com os números aqui. Dessa tragédia anunciada que é essa pandemia. A gente já tem 20 milhões e 700 mil casos de Covid em todo o mundo. Só nos Estados Unidos são 5 milhões de pessoas impactadas, né, contaminadas. E no nosso Brasil, na nossa tragédia Tupiniquim, a gente tem 3 milhões e 100 pessoas que foram contaminadas, 104 mil mortos. Então, assim, a gente não pode de nenhuma forma minimizar esses dados, minimizar esta tragédia, que é aí tá como casos globais, mas não é, né? São os casos do Brasil, 3 milhões de casos no Brasil. É assim, alucinante, gente, e a quantidade de mortos, 104 mil. 201 mortes. Essa é a tragédia brasileira. E em meio a essa tragédia, nós temos o quê? Nós temos um militar que está comandando o Ministério da Saúde. Sobre esses militares, vamos falar agora com Paulo Canabrava. Seu Paulo, como estás? Como estás? Eu, como sempre, muito preocupado com
essa falta de reação do nosso povo a tudo de ruim que está acontecendo aí. Veja, pessoal, a Vanessa disse aí, são 104 mil mortos no Brasil, numa estimativa por baixo, né? E todos os cientistas aí dizem que essa é uma estimativa por baixo, que pode ser 30, 40% mais. Mas veja que país nós estamos, né? 10% dessas mortes, né, estão aqui na capital, capital de São Paulo, né? A cidade mais rica, mais industrializada, mais culta, com mais universidades, que assim que eles se gabam, não é? E, no entanto, 10% dos mortos aqui são mais de 10 milhões. Como é? De 10 mil, perdão. 10 mil mortos aqui em São Paulo, na cidade de São Paulo, no estado todo. Eu acho que isso pode até, esse número pode chegar ao dobro. Vou pedir para Vanessa levantar isso daí. É uma tragédia, gente. Em um segundo, já trago os dados. Sim, isso é uma tragédia comandada por militares. Eu me ponho aí a refletir, né? Veja, vamos conversar um pouco sobre a nossa Constituição, né? A Constituição diz lá, assim, o artigo 1º da Constituição: a República Federativa do Brasil, formada pela união indissolúvel dos estados e municípios do São Distrito Paulo, vamos só trazer os dados aqui, só para a gente não perder rapidinho, e aí o senhor Não, dá isso o contexto. é muito importante. Ó, no Brasil são 3 milhões, como eu já disse, e aí aqui, ó, em São Paulo, ó, São Paulo são 655.181 no estado, tá? São 14.879 casos para cada 1 milhão de pessoas. 25.869 mortes. Aí eu acho que clicando aqui, não me dá, não, não me dá a cidade de São Paulo, né? Mas a gente, eu posso continuar pesquisando aqui e achar, o caso na divisão das cidades. Tem essa informação. Do próprio governo do estado. Mas, assim, é alucinante a quantidade de meu, 655 casos, 25 mil mortes. É alucinante, né? Eu tinha falado que devia ser o dobro dos 10 mil mortos da capital, e é mais que o dobro, são 25 mil mortos no estado. E veja, considere, olhando para o estado de São Paulo, o interior de São Paulo, né, é diferente do interior de outras partes do Brasil. O poder aquisitivo do povo do interior de São Paulo é maior do que o poder aquisitivo do povo da capital. É impressionante. São Paulo está 98% urbano, então é população urbana, né, de cidades ricas, né, Ó, em que está a tragédia. tem esse dado aqui, seu Paulo, que eu gosto muito desse mapa. Isso aqui é o índice de isolamento social no estado de São Paulo. E aí a gente vê, ó, o que está em vermelho e o que está em laranja são isolamento de 40% e menor do que 40%. Só o que está em amarelo é que tem de 50% a 60% de isolamento. Vamos lembrar que o governo do estado tinha dito que a taxa de isolamento ideal era de 87% para conter a pandemia.
Então, assim, acabou o isolamento, né? Acabou. Você vê que o estado inteiro tá laranja e vermelho. Só um pedacinho do litoral, que é São Sebastião e Ubatuba, é que tem 50% de isolamento. A gente está deixando a população para morrer. E, assim, o Dória está fazendo a mesma política do Bolsonaro. É indistinto uma coisa da outra. Isso é uma irresponsabilidade cidadã também, né? Irresponsabilidade cidadã. Nós só vamos superar isso no longo prazo com educação, com uma revolução cultural no país. Porque não é possível, né? Você. E aí tem. As mães é que se desesperam, né? Que com essa. Com essa desobediência, né? A contaminação acaba chegando por todo lado. Vão abrir as escolas sem os protocolos devidos e tal. Vocês já estão. Se abre um boteco, já montou a gente na calçada, né? Por toda parte. Essa gente está perdendo o juízo. Mas é, né, triste sina nossa, né? E eu, quando sempre, eu ia dizer que quando mais jovem. Eu me dedicava muito ao estudo da história do Brasil. Me dedicava, em parte, inclusive, porque eu era. Como um dos bicos para ganhar um dinheirinho enquanto fazia universidade, eu dava aula de história do Brasil e literatura brasileira, né, no cursinho para ingresso na Escola de Jornalismo da PUC. Que era, hoje se chama a escola, a Faculdade de Jornalismo Casper Líbero, mas naquele tempo em que eu frequentei a faculdade, ela chamava Escola de Jornalismo Casper Líbero da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Pomposo nome, né? Então, o cursinho, eu tinha um cursinho para vestibular na PUC, e eu dava aula de História do Brasil, mas eu nunca parei de estudar História do Brasil, um apaixonado pelo nosso país. Então, quando eu começo a pensar, assim, a olhar bem para trás, né, o que foi a ocupação do nosso país? Né? Veja, tem aí as ruínas. Quer dizer, as primeiras incursões, né, você vê na literatura e na pintura, lá, primeira missa com a cruz, mas por trás daquela cruz estavam os canhões, estavam os mosquetões, estava a espada. Né? O Brasil foi ocupado manos militares. E veja, acompanha a evolução da história, né? Ela está registrada nas ruínas dos fortes. Né? Toda a ocupação no litoral, né? Até lá, os fortes. Para que esses fortes? Porque, pô, eram os militares que estavam ocupando. Né? Ocupando um território habitado e que tinha resistência a essa ocupação. E aí você vê, passa... consolida a ocupação, eles começam a marcha para o interior, né? E vão semeando o interior de fortalezas, de fortes. Né? Você atravessa um ciclo que aí os historiadores... A historiografia, né, chama de ciclo do pau-brasil, é puro saqueio. Né?
E para proteger esse saque e matar aqueles que defendiam essa riqueza, foi tudo à mão armada. A pré-a aos índios, né? Tentativa de escravizá-los. A história é trágica. O que eram as missões, né? Sete povos das missões no sul do continente, tem ruínas até hoje, lá na fronteira com o Brasil e a Argentina e o Uruguai. Né? E veja o que era aquilo. Era uma sociedade indígena cujos catequizadores jesuítas estavam organizando. Aqui, os paulistas e portugueses, né, iam lá militarmente para acabar com aquela organização e escravizar os índios. Veja, você pega... É uma história triste, né? Do quilombo do Palmares, né? Que no século XVII, né? A guerrilha do Araguaia, no século passado, todo levante popular foi massacrado militarmente. Mas são inúmeras as rebeliões populares, rebeliões todas com sentido libertário, quer dizer, contra a opressão da oligarquia, daqueles saqueadores que invadiram o país, contra o jugo, os senhores de escravo. Né? Você pega em Minas Gerais, ainda você tem a paisagem reveladora do que era a dominação colonial. Qualquer cidade dessas históricas do barroco brasileiro, né, igrejas maravilhosas, com obras do Aleijadinho, e os nossos pintores barrocos, igrejas com toda forrada de ouro. Gente, essas igrejas estão sempre numa praça em que, do outro lado, está a cadeia, né? E no centro da praça, o Pelourinho. Pelourinho não é nome de praça na Bahia, não. Baiano não esquece que Pelourinho era o tronco onde eles amarravam os escravos para chicotear e ainda deixar sangrando ali, exposto ao sol, aos bichos, para a população entender que eles não admitiam rebelião. Essa nossa triste história foi construída mano militar. Não há um só momento. O império se consolida a força, né? Duque de Caxias, né? O pacificador, o patrono do exército. Pacificador do quê? Né? Pacificador, né, de acabar com as revoltas populares. Onde havia uma revolta popular, ia lá o exército e massacrava esse povo. Né? Avançamos no tempo, né? já no século XX, né? Antônio Conselheiro, o Condestado, tudo, né? É uma história triste de que o povo quer independência, né? Sonha com independência e não consegue, porque a barreira vem exatamente dos militares. Então, eu estava começando
essa minha reflexão, lembrando da Constituição, que o primeiro artigo da Constituição diz que a República Federativa do Brasil é formada pela união indissolúvel dos estados e municípios, Distrito Federal, e constitui-se em estado democrático de direito e tem como fundamento a primeira palavra dos fundamentos da República, soberania. E a gente precisa, então, refletir muito bem. A palavra soberania aparece inúmeras vezes na Constituição. E ela aparece principalmente como dever das instituições do Estado. As instituições do Estado são criadas e têm como obrigação, né, a soberania nacional. Tudo que você tem que fazer, segundo a Constituição, eu estou me referindo à Constituição de 88, mas se você pegar a de 46, é a mesma coisa, né? As instituições do Estado em função da soberania. Então, veja, a ONU, né? A ONU foi muito politizada pelos movimentos de libertação que houve no pós-guerra, pós-Segunda Guerra, depois do armistício de Yalta, em 1945, né? Tem o auge, aí são décadas seguidas de luta de libertação nacional, né? Que nós podemos um dia conversar sobre isso, mas a questão do conceito, né? Um conceito que se consagra nessa politização das Nações Unidas e o conceito que vigora até hoje, né, que só é independente, né, um país soberano. Agora, que vale a redundância, né? Soberania só é possível um país independente. Não é isso? O que é esse raio da soberania? Esse raio dessa soberania é o centro de. A primeira soberania é a soberania do povo, que é exercida através do voto para delegar os poderes da República. Agora, a soberania do Estado é sobre o seu centro de decisão, e sobre a soberania do povo sobre as riquezas nacionais. Gente, eu fico, vocês me perdoem, né? Mas eu fico muito indignado com que a palavra soberania tenha sido absolutamente esquecida nas escolas, no, no, e da doutrina de segurança nacional. Isso, então, nós vamos entender aí que nacionalismo, patriotismo, que essa gente se arvora, né? Eles dizem que eles são patriotas, que eles são nacionalistas. Olha, só é patriotas quem luta, quem defende a soberania nacional. Não tem outra. Não tem outro como, não tem outro como. Então, veja, eu fico aí pensando que todas
a nossa república, ela não se consolida como república, né, como a coisa do povo, né, não se consolida como democracia, exatamente por causa dessa tutela militar. A nossa elite foi tão subdesenvolvida, né, que ela não se livrou dessa tutela. Ela, para se consolidar, para se enriquecer, ela o fez militarmente, mas não ela pegando em armas, com os mercenários pegando em armas. E, diante disso, ela acabou sendo tutelada. Nós temos uma tutela militar, quando devia ser exatamente o contrário, não é? Essa devia ser os militares tutelados pela nação soberana. Porque nós tivemos aí 12 anos de Fernandato, né? O governo aí do Fernando Henrique. Nós tivemos 14 anos de petismo. E nada mudou com relação às Forças Armadas. O Fernando Henrique, né, criou o Ministério da Defesa, né, para caracterizar o comando e a prevalência do poder civil sobre a força castrense. Mas vem cá, passaram pelo ministério esse de pelo menos 5 ministros civis, né? Até que os militares assumiram por sua conta, porque, né, passaram 5 ministros civis que não exerceram esse comando, não romperam, né, a prevalência do militar sobre o poder civil. Essa que é a realidade. Então, o que eles fizeram? A Escola Superior de Guerra, né, de formação de oficiais de Estado-Maior, né, ela dava aula durante aí o regime militar, dava aula para civis e militares, né, sem nenhuma participação do Ministério da Educação, ou mesmo de um Conselho de Segurança Nacional, cuja função principal, né, porque tem todas as constituições, inclusive a dos militares aí, né, tinha aí dentro do conceito de Estado um Conselho de Segurança Nacional com função principal de zelar pela soberania. E quando a gente fala em soberania, soberania é tudo, né? Tá em todos os aspectos. Você, para ser independente, você precisa ter soberania tecnológica. Mas não pode estar dependendo todavia da tecnologia de uma potência, de uma colônia. Você tem que ter a soberania alimentar. Não pode deixar o seu povo morrer de fome, você tem que ter comida, né, e com excedentes para o povo ter o que comer. E um país como o nosso podia ter na comida, fornecer comida para o mundo inteiro, como, aliás, até já está fornecendo. Mas está fornecendo comida para o mundo inteiro, descuidando da soberania alimentar,
né, que é garantir, né, o arroz e feijão básico na mesa de todo o povo brasileiro. E a gente teve aí alguns períodos em que se conseguiu diminuir o número de pobreza extrema, mas esse período durou muito pouco, né? Muito pouco. Hoje, ainda hoje de manhã, eu estava no dentista fazendo uma reforma na boca aí, e o meu dentista tinha passado que aqui em São Paulo a gente chama o minhocanto. E vocês são, eu creio que são 2 quilômetros que você tem embaixo do minhocão, a população. Assim, cada metro tem uma família vivendo na rua. Morador de rua explodiu aqui na cidade de São Paulo, cidade mais rica. Aqui é a cidade mais rica, né? Os cortiços e as favelas também estão explodindo de gente. Você perde o emprego, sabe o que ele faz? Ele mata o papai. Então, os velhinhos aí, quantidade enorme de velhinho ganhando sua aposentadoria de R$ 1.000, às vezes, que, né? E tem que sustentar filhos e netos, porque tá aí o desemprego. Mas, olha, voltando ainda sobre essa questão da soberania, né? Que as nossas Forças Armadas estejam protagonizando essa submissão, né, aos Estados Unidos, é que não pode ser, nós não podemos mais ficar em... Né, como é que pode você admitir que as nossas Forças Armadas sejam... Onde é que está o parlamento? O parlamento tem lá a Comissão de Segurança Nacional, tem Comissão de Relações Exteriores, tem Comissão disso tudo. Veja que a perda do sentido de soberania contaminou tudo. Contaminou tudo. Como é que... Eu lembro, por exemplo, quando do governo Fernando Henrique tentou fazer o acordo de cooperação com os Estados Unidos, que estava engavetado fazia tempo, e ele fez o acordo, mas o parlamento, quer dizer, o Congresso Nacional, vetou. Vetou porque queria a soberania. Então, gente, havia um Congresso, havia no Congresso gente preocupada, né? Aí, quando a senhora Dilma Rousseff assinou esse mesmo tratado, rechaçado na legislatura anterior, né? Dilma Rousseff fez esse tratado ser aprovado na calada da noite, sem que nenhum jornal publicasse, sem que houvesse uma só crítica, e levou ele a referendado pelo Congresso Nacional. Um Congresso que, pô, no ano seguinte derrubou essa presidente. Veja a qualidade desse Congresso. E agora? Agora nós temos aí um governo de militares ocupando todos os postos de primeiro escalão, com exceção do Guedes, que é
a raiz da crise econômica, porque ele encarna o neoliberalismo, então está lá como representante do neoliberalismo. A Damares, que é uma coitada aí que está lá por causa do voto do neopentecostal, o neopentecostalismo oriundo dos Estados Unidos como arma de penetração, de dominação do nosso povo, né? Essa aqui, né? A origem dessas missões evangélicas é tudo. Na origem dessas missões evangélicas está na origem da expansão da hegemonia, está no conteúdo da expansão da hegemonia dos Estados Unidos. Isso desde os anos 1940, né, quando elas começam a chegar aqui. Aí vão mudando de característica na medida em que a gente vai evoluindo. Né? Mas se o Congresso, o Judiciário, né, igualmente, como eu disse antes, a Constituição diz que todos os órgãos têm que ter como foco a soberania. Então, o Supremo devia qualquer violação à soberania, ele como sendo o principal guardião do cumprimento da lei maior, que é a Constituição, também estão nem aí. Os caras estão... Né? Eles querem... Então, nós temos... Quando eu fico pensando que eu teria que aguentar 40 anos desse regime militar que usurpou o poder através da operação de inteligência, através de uma operação militar disfarçada de eleição, né, com a conivência de tudo isso aí. E eu digo, nós precisamos realmente... Né, levantar o povo, né? Levantar o povo e dizer para o povo que a soberania está na mão dele. Né? Soberania está na mão dele. Eita, nós, né? Eu fico querendo olhar aqui se tem algumas pessoas querendo intervir e comentar comigo. Quer que eu coloque aqui, seu Paulo, na tela, galera? Tem bastante gente comentando aqui. A ver, olha só. A Lúcia Mari, que sempre está aqui com a gente, disse o seguinte: Paulo, sobre militarismo, o primeiro passo não seria acabar com a militarização da polícia nas cidades? Sabe qual é a origem das polícias militares? Foi quando você tocar nisso, né? Veja, as oligarquias, desde o tempo colonial, mas principalmente mais recente, né, no Império, as oligarquias eram todas proprietários fundiários, né, fazendeiros de grandes... proprietários de grandes latifúndios, né? Na época do Império, era a monocultura do café, né? Mas tinha cana e o saqueio do ouro, que é permanente na história do país, né? Continua até hoje. Mas esses latifúndios eram protegidos para manter o escravo, para manter o índio afastado ou dominado, né? Esses feudos tinham
sua própria guarda. Por isso que, geralmente, né, você tem fazendeiro como sinônimo coronel, né? Porque eles eram... Quando o império precisava reforço militar para alguma ação, né, ele pedia para os coronéis, entre aspas, né, os fazendeiros que tinham seu próprio exército, emprestar esse exército. Então, eles ganhavam o título de coronéis da Guarda Nacional. Guarda Nacional de triste memória, né? Porque se juntava ao exército colonial, depois ao exército imperial, né? E se juntava para nas missões pacificadoras, né? Acabar com as rebeliões populares que havia por todo o país. Eu convido vocês a fazer uma pesquisa aí de quantas rebeliões populares foram sufocadas, né? Então, quando vem a República, muda o contexto, já muito o Estado de São Paulo, já, né, urbanizado por todo o seu território, eles, então, usam esse conceito da guarda para continuar guardando. Então, como a questão era federativa, né? Cada estado, a república era federativa, aí os governadores fizeram as suas tropas de proteção dos interesses das oligarquias estaduais. Chamava força pública. Né? Em todos os estados você tinha aí as forças públicas. E, na medida em que um pouco de civilização evoluiu, as forças públicas, tomando aqui o exemplo de São Paulo, né, elas adquiriram um certo status. Quando vem o regime militar, ou melhor, até antes de 64, essas forças públicas foram fundamentais também, né, na armação do golpe. Estados como Minas Gerais, São Paulo, né, principalmente, força pública poderosa, numerosa, se colocam contra o governo legítimo de João Goulart. Isso, imagine se tivesse sido o contrário. Né? Imagine se tivesse sido o contrário. Se essas forças estivessem se colocado na defesa do regime. Isso ia ser... Olha, ia ser um caos, né? Porque já havia um acordo feito aí com os Estados Unidos e a Quarta Frota já estava vindo em direção do Brasil para desembarcar aqui em São Paulo, no Porto de Santos, aí, e reforçar. Mas não precisou esse desembarque, porque eles depuseram o Jango antes de ser necessário e o exército já tinha feito o seu papel. Uma vez no poder, né, o exército militariza e põe todas essas forças estaduais sob o comando do exército. O que era força pública aqui passou a ser polícia militar sob o comando do Exército Nacional. E vocês devem lembrar que houve um período aí
de unificação dos aparatos repressivos. Não é? Então, o que era polícia civil, polícia militar de cada estado, passou a integrar o que o sistema DOI-CODI, né? Operacionalizado pelas Forças Armadas para a repressão. Então, foi a Força Pública se transforma, né? A Polícia Militar se transforma num braço desse autoritarismo militar a serviço do poder central. Já não mais a serviço do poder estadual, porque o que comanda, né, havia o comando da repressão, do combate às oposições de todo tipo, não é só a repressão, a sublevação armada, não, quer dizer, qualquer tipo de oposição, eles, né, esse aparato de repressão ficou famoso. Né? Você vê a famosa Operação Bandeirantes, que depois virou DOI-CODI, né? E lá na Tutóia, tal, aquilo era um quartel da Polícia Militar. Né? Enfim, a doutrina de segurança nacional é colocada na escola de formação das polícias militares. Que doutrina de segurança nacional é essa? É a doutrina formulada na Escola Superior de Guerra, cópia da Escola Superior dos Estados Unidos, como modelo de instituição, mas não como um modelo de educação. Porque a doutrina de segurança nacional desenvolvida nessa escola, principalmente pelo Gouberino Couto e Silva, né, dizia que nós devíamos obedecer à grande potência. É de submissão à grande potência. Então, o ranço do anticomunismo, da Guerra Fria, tal, tudo isso na cabeça dos caras. Você vê o treinamento deles, né, nós já colocamos vídeo aqui no nosso Diálogo do Sul, e como eles fazem treinamento, como é que eles marcham. Né? Eles são, né, o protótipo do anticomunismo, que nem na época em que eles foram educados para ser anticomunista existia como ameaça à segurança do país nenhum. E veja, havia também no Panamá uma escola, a Escola das Américas, que formava polícia civil, polícia militar e oficiais do Exército, dentro desse conceito de segurança nacional dos Estados Unidos, né? A segurança deles, né? Tendo nós como inimigo. Aí se institucionaliza essa guerra civil permanente do Estado contra o povo, né? com esse conceito. Então, realmente, a gente precisa discutir isso. Eu estava, inclusive, esses dias aí, consultando a instituição do Estado de São Paulo. Um horror, que parece estatuto de Grêmio. Não, não parece uma constituição. É verdade. Eu fiquei horrorizado, né? Porque queria ver se aí, pela Constituição do Estado, a gente podia achar uma brecha de fazer com que a Assembleia, né, assuma um redesenho da política de segurança do Estado. A Constituição permite perfeitamente, quer dizer, né, o Estado tem a sua doutrina de segurança, só que, desde 64, ela foi imposta pela doutrina de segurança nacional, ou seja, pelos milicos que estavam no poder, e jamais foi questionada. Então, a nossa
Amiga, e tem toda razão. É uma questão, inclusive, de conceito. Está tudo errado, precisa mudar tudo. Acabar com essa polícia militar. Acabar? Sim, acabar mesmo. Né? Aposenta os caras, paga para eles ficarem em casa não fazer nada e criar um sistema de segurança civil. Né? Que tenha. Né? Como objetivo a proteção do seu próprio povo. Pô, porque vocês sabem muito bem, né, dessa história de bandido bom é bandido morto, né? Isso vem desde do tempo dos capitão de mato, né? Porque bandido para ele era qualquer um que não se dobrasse a férula da escravidão. Então, nós temos que estudar isso, exigir, né? Que agora, por exemplo, agora vamos entrar, está adiada, mas já tem muita gente aí, como se diz, se preparando e fazendo propósito, querendo ser candidato aqui ao município de São Paulo. Né? O município de São Paulo tem que ter um conceito do que é segurança, tem que ter na sua constituição, né, modelado o que deve ser a política de segurança do município. Nós temos, inclusive, uma guarda municipal também. Tudo isso está previsível na Constituição do município. São Então, Paulo, vamos. aproveitar esse momento eleitoral para discutir o que é segurança no município. Tem que ter os conselhos municipais de segurança. Diga, Vanessa. Não, só porque a gente está chegando aqui já quase é uma hora, assim. É o tema. Não, o senhor está dando uma aula, é um tema super, super, super relevante aqui. É que tem bastante pergunta e acho que a gente. Olha só, a Pamela Bugosa perguntou: Vanessa, estou errada ou morreram mais pessoas de Covid do que na ditadura militar? Eu fui buscar os números. Segundo a Comissão Nacional da Verdade, morreram 430 pessoas no Brasil. O que é uma mentira, uma falácia que é horrível. Apenas, somente indígenas morreram 8.300. Então é só somar 8.300 com mais 400 reconhecidos, mas todos os negros assassinados pela rota e pobres assassinados pela rota, a gente vai chegar fácil a uns 10 mil. E a pandemia já matou 100 mil, então assim. Não, em 2017 nós tivemos 60 mil mortos pela violência. Sim, então, mas a pandemia já matou mais que a violência, mais que a ditadura militar. Bolsonaro está conseguindo recorde atrás de recorde, assim, impressionante. O Gabriel pergunta: o que vocês acham da politização da vacina russa? Muita gente dizendo que não tomaria porque é russa. A que ponto chega essa loucura ideológica? Eu tomaria vacina até dos Yankees. Eu também. Pois é. A gente toma remédio o tempo todo, né? A gente nem sabe quem fez o remédio. Olha, os russos, porque já foram vítimas de guerra bacteriológica, né, eles têm laboratórios de altíssimo nível tecnológico. E vem cá. Você acha que eles iam se meter numa aí de enganar o mundo? É muita né, muita ingenuidade, né, pensar que um país que está em fase, né, de ser a potência, né, aliás, é uma potência, mas de ocupar um espaço político como potência, se meter numa enrascada dessa de oferecer uma fria à população mundial, não dá, não dá, né? Pô, precisa ser muito ingênuo, né, para pensar que a vacina russa vai matar a gente.
Não dá. Eu acredito que os russos são muito sérios, muito profissionais, principalmente isso, né, nas coisas que eles fazem. Não se esqueçam que Estados Unidos é o país que tem maior número de armamento, né, porta-aviões, mas quem tem as mais altas tecnologias militares hoje não é Estados Unidos, não. É a Rússia e é a China, a fábrica do mundo. Tudo hoje é feito na China, inclusive altíssima tecnologia. Eles puseram recentemente aí um foguete do outro lado da Lua. Eles vão ganhar também a corrida espacial dos Estados Unidos, claro que junto com a Rússia. Mas eu acho que é uma ingenuidade pensar que um país como a responsabilidade que tem vai enganar o povo com uma vacina. Não sei, vamos confiar nisso, porque nós precisamos de uma vacina. Essa pandemia só vai começar a ser controlada a partir da vacinação em massa. Aí vai se começar a controlar. Porque outro dia me perguntaram, vai acabar com a pandemia? Não, vai acabar, não. A vacina vai permitir que se comece a controlar. Veja, quantos anos a gente levou para se livrar da poliomielite, por exemplo? E esse nosso povo, não o nosso povo assim, mas a população tão, tão idiotizada, né, que se nega a tomar vacina. E muitas doenças já erradicadas completamente no Brasil estão voltando, né, por causa dessa imbecilidade aí. Né? Que nem uma médica estava contando para nós que ela estava na farmácia, chegou uma mulher da farmácia e falou: eu quero cloroquina. Aí a médica ficou assustada, falou: escuta, vocês têm receita do médico aí? Eu sou médica, isso aí só te toma com receita. Ah, não, não, o presidente disse que é para tomar, eu vou tomar. Ele é uma população idiotizada, né? Isso é muito grave. A essa altura ainda está querendo cloroquina, depois de todos os testes, depois de tudo que já foi falado. Não sei se é falta de informação, se é querer uma crença também, São Paulo. Acho que tem isso, né? As pessoas querem acreditar. Ninguém está aguentando mais esse isolamento. 5 meses trancado. Quer dizer, ninguém está trancado mais, né? Mas justamente, assim. É um negócio. Olha só. Esse tema aqui que o Oscar traz, talvez seja para um outro programa que eu até estou querendo sugerir para o senhor. Ele diz assim, ó: algo poderia comentar Paulo Canabrava, a quem dou um abraço à distância, sobre os aprontes militaristas de Colômbia e Brasil contra a República Bolivariana da Venezuela? A gente falou um pouquinho disso no programa sobre a questão do Álvaro Uribe, né? A gente tratou dessa questão da militarização. Mas acho que a gente pode fazer uma versão 2 deste programa aqui sobre militarismo e falar da América Latina como um todo. O que, que o senhor acha? Sim. Sobre... Eu acho que nós vamos voltar a esse tema da Colômbia e Venezuela, mas tem tudo a ver, né? Porque a Colômbia está hoje com 8 bases dos Estados Unidos, tropa infiltrada lá, e está também com um general colombiano lá no Comando Sul dos Estados Unidos, participando de operações da OTAN e tudo mais. O Brasil, mesma coisa, o Brasil ainda não está em frente, mas não se dispôs a fustigar militarmente a Venezuela, porque tem um exército que não tem competência para isso. Mas está cuidando lá da fronteira, inclusive com ações humanitárias, recebendo os venezuelanos que chegam lá.
por a doença humanitária. Mas nossos militares estão submissos a isso. As ordens vêm através do general que está lá no Comando Sul. Precisamos mobilizar a nossa gente aí para dizer: oi, gente, gente, soberania nacional. Liga, Vanessa. A Mariana pergunta aqui, ó. Paulo, poderia nos dizer quais são os militares que ainda pensam, prezam pela soberania? E uma outra pergunta, a ditadura no Brasil não tornou impossível que os militares sejam o que deveriam ser, heróis? Eita! Olha, eu acho que a gente precisa... Esse negócio de ser herói também faz a cabeça das pessoas, né? Então, eles querem ser heróis, porque aí ganham uma patente a mais. Impressionante, né? Quanto mais ações de extermínio eles faziam, né? E isso continua sendo valendo no currículo dos caras. Quanto mais ação de extermínio eles fazem nas favelas, nisso, naquele outro, eles vão acumulando prêmios, e esses prêmios são em dinheiro. Então, eu acho que seu Paulo caiu, né? Parece que sim. Vamos ver aqui se ele consegue voltar. Enquanto isso, vamos ver aqui o que mais que a gente tem. Tem a Lívia querendo polêmica. Hoje eu quero ver treta. Vocês também são fogo, hein? Quero pedir para vocês comentarem a briga entre Micheque e o primo gato LGBT. Será que ele vai derrubar a família? Gente, difícil, né? Muito difícil que isso aconteça. Na verdade, eu fui atrás dessa questão. Ele fez uma crítica familiar. É uma opinião que ele tem e que talvez outras pessoas da família possam ou não ter a respeito de como a Michelle Bolsonaro tratou a questão da avó. Michelle é primeira-dama, né, então tem um cargo-chave aí, quer dizer, isso não é um cargo, né, mas acaba sendo uma função, já que ela tem trabalho social, já que tem, enfim, uma série de afazeres que são destinados à primeira-dama, e ele critica, né, você faz tanto trabalho social, ajuda tanta gente, não ajudou a sua própria avó? Mas isso aí é questão familiar, gente. Eu não acho que isso tenha potencial político. Tem gente usando com fins políticos, mas não acho que isso possa ter qualquer implicação. Estou vendo aqui se o Canabrava consegue voltar. Internet, gente, é um negócio muito louco no Brasil, né? E a gente, outra coisa que a gente está politizando, muita gente está politizando, é a questão do 5G. Chinês, falando que, olha só, o 5G chinês pode trazer aí rede de espionagem e tal. Os Estados Unidos, então, estariam espiando a gente há muito, quer dizer, estão, né, espiando a gente há muito tempo, a NSA, tem filmes e mais filmes, documentários e mais documentários sobre toda essa questão da NSA, e nem por isso a gente deixa de usar o 4G, né? Mas nossa internet cai, nossa internet é precária, nossos pacotes de dados são caríssimos. Essa politização da discussão tem seu fundo de verdade, mas também tem um grande problematizante aí, que é o acesso e a democratização das coisas. Então, conseguir fazer a coisa em escala é importante. Luciano Minion Barrosão, ó, vamos ver o que ele nos diz aqui hoje. Quem é contra os militares e não a favor do seu país? Um brinde ao golpe. Um brinde ao contragolpe de 64 que nos salvou de ser a Venezuela, de tamanho continental. Luciano, há que estudar história, meu caro. Há que ler história, há que se informar. Não adianta ler só o livro
manual lá para não ser o idiota do Olavo de Carvalho, que é, na verdade o livro é o contrário do que ele diz, né? Não adianta só ficar nessas teorias conspiratórias, não existe possibilidade nenhuma de Brasil virar Venezuela, inclusive ao contrário, a gente já falou aqui também, o Brasil virou, foi uma Colômbia, um estado governado por paramilitares, sabe? Por milicianos, gente envolvida com tráfico de droga, com assassinato, isso aqui virou o quê? Virou uma novela de mau gosto, uma série de péssima qualidade. É isso que a gente virou. Se isso aqui tivesse sido escrito por um roteirista, se alguém tivesse feito e vendido uma série para Netflix, que fosse, tenho certeza que ia ser tão, mas tão bizarro, tão bizarro, que nenhuma pessoa ia aceitar fazer esse roteiro, entendeu? Imagina, um presidente desse nível, numa nação do tamanho do Brasil, que destrói a economia, com uma pandemia, deixando todo mundo para morrer. É uma loucura, tamanho, o que está acontecendo, que nenhum roteirista de mais mau gosto seria capaz de ter formulado isso aqui, entendeu? Então, sem condição para o seu comentário, só isso que eu digo. Pelo jeito, nosso querido mestre não está conseguindo voltar, e eu, como não me cabe aqui comentar questões, porque os políticos que cresceram investiram tanto nas Forças Armadas, eu que não sou especialista nem nada, vou dizer o quê? Que voltaremos! Voltaremos, meus queridos e queridas que ficaram sem resposta, tô tentando ver aqui se há algo que eu possa mais comentar. Não creio. Aqui. Vocês acham que um sistema político como o da China funcionaria no Brasil? Gente, não adianta a gente querer importar o sistema político da China, de Cuba, da Venezuela, Estados Unidos, da França, de qualquer país. A gente tem que criar o nosso modo brasileiro e pensar nas estruturas políticas, porque as nossas questões sociais são determinadas e não dá para importar, né? Não dá para tratar as questões locais com uma fórmula internacional. Então, o sistema chinês funciona na China, o sistema cubano em Cuba, venezuelano na Venezuela, e o Brasil deve buscar seus próprios meios. Essa é a soberania dos povos. Bueno, com isso, vamos encerrando por hoje. Agradeço todos, todas e todes que mandaram comentários. Lembrando os e as que nós temos aqui, oferecemos gratuitamente um boletim no WhatsApp que também lembra todos, todes, dos nossos vídeos. Então, quando a gente vai entrar online, a gente manda um chamado para que vocês não percam. Por favor, curtam, compartilhem, comentem essa publicação. Tivemos aqui uma grande aula de Paulo Canabrava, que está fazendo um livro sobre o tema do militarismo. Paulo Canabrava é um homem de muitos livros. Um excelente autor, que está para lançar o livro Resistência e Anistia, sobre todo o movimento da anistia. Gente, é, assim, alucinante esse livro. Conta toda a história da luta das pessoas que estão aí batalhando por ter o reconhecimento do Estado, inclusive, Mignon Barrosão. Te convido para comprar e ler o livro. Quem sabe a sua visão sobre esse período tão cruel da nossa história, tão terrível da nossa história, sua visão não mude a partir de uma leitura de qualidade a respeito desse momento histórico. Então fica o convite, dia 21, todos e todas serão avisados oportunamente sobre o debate que estamos aí tratando de montar. E vocês que nos apoiarem ganharão este livro incrível, Guia para Entender e Superar o Fascismo no Brasil. Super atual, que conta toda a montagem que fez, que resultou na vitória de Jair Bolsonaro na presidência. Fica aí o convite para que nos apoiem. Fica aí o convite para vocês, para que nos apoiem. Um grande abraço, nos vemos. Tchau, tchau.